Congresso Internacional sobre Drogas, Lei, Saúde e Sociedade. Uma oportunidade inédita para se redefinir os rumos da política sobre drogas no Brasil. Boa noite a todos e todas. Eu sou Renato Cinco, vereador do PSOL do Rio. Com certeza, esse fim de semana, a gente tem muita coisa para comemorar. Né? Nós estamos realizando um congresso histórico para o debate sobre a política de drogas no nosso país. E hoje realizamos a maior marcha da maconha da história do Distrito Federal, com a participação de mais de 5 mil pessoas. Agora, nós também temos coisas a repudiar. Em primeiro lugar, eu queria repudiar a atitude do governo do Distrito Federal, que despachou mais de 200 policiais para acompanhar a marcha da maconha, colocou 10 ônibus, 10 micro-ônibus lotados de policiais tentando emparedar a nossa manifestação, esconder a nossa manifestação. Várias vezes, esses policiais dispararam o gás de pimenta discretamente contra as pessoas que estavam na manifestação e agora fizeram uma cena ridícula, subiram aqui na praça, revistaram mais de 60 pessoas que estavam na dispersão da Marcha da Maconha. Eu não tenho notícia de que ninguém tinha sido detido, mas o governo do Distrito Federal tratou a Marcha da Maconha como um movimento criminoso, como se nós fôssemos um bando de marginais. Isso tem que ser repudiado, mesmo quando a violência não é explícita, como o governador Sérgio Cabral fez no Rio de Janeiro no ano passado. Nós sabemos muito bem quando a violência simbólica está sendo usada contra a nossa manifestação. Isso em primeiro lugar. Em segundo lugar, e aí eu gostaria de perguntar à mesa, o Henrique vai me poupar o tempo porque ele já comentou, a minha pergunta é justamente essa. Eu quero saber a opinião da mesa sobre o acordo do governo Dilma Rousseff com o Carimbão e com o Osmar Terra para votar quarta-feira esse projeto que é o verdadeiro retrocesso na lei de drogas. Tiraram o bode da sala. Ninguém se iluda que tivemos avanços nessas negociações. É técnica antiga. Faz-se um projeto péssimo para se conseguir um projeto ruim. Então tiraram o bode da sala, né? Tiraram o cadastro de usuários de drogas, que era totalmente fascista, tiraram a obrigação dos professores de dedurarem os estudantes, agora estão mantendo a internação compulsória e os recursos públicos para comunidades terapêuticas religiosas que não têm que receber recursos públicos. Então eu gostaria de saber a opinião da mesa e tenho grande esperança de que esse congresso se posicione claramente contra o projeto do Osmar Terra e do Carimbão, mesmo com os bodes que foram retirados do projeto. Obrigado. O próximo, por favor. Próximo ele aqui, porque eu vou abrir mão da minha pergunta. Minha pergunta era muito técnica, jurídica, né? Eu vou conversar com o Dr. André, né, numa outra oportunidade. Só gostaria de deixar registrada, né, meu nome é Rafael, sou procurador municipal do Rio Grande do Sul, em município de Gravataí. Nós criamos um fórum nacional de juristas a favor da legalização das drogas. Passo. Boa noite aí, meu nome é Tarso Araújo. Eu queria parabenizar essa mesa aí, porque eu acho que foi uma das mais legais até agora, pelo menos uma das mais engajadas. E uma das coisas que eu achei muito legal foi a participação da Leilane aqui, que vem de um movimento que soube somar as letras, né? Era GLS, virou L, GBT, R, ST. E aí eu queria fazer uma pergunta para ela até, especificamente, porque como o Sérgio falou, na medida que as marchas conquistaram esse espaço, que o André falou, e as pessoas passaram a se encontrar mais e a descobrir, inclusive, algumas divergências, que eu acho até que é saudável, porque mostra que nós estamos pensando. Mas eu queria saber, assim, até que ponto que você acha que essas divergências, que são naturais, nesse momento de reflexão, podem atrapalhar a união do movimento, que já se trata de uma minoria e precisa, né, de quórum para fazer. Eu queria saber até que ponto você acha que isso pode atrapalhar o movimento e o que, que pode ser feito para que isso não aconteça, pensando na experiência de vocês. Valeu! Boa noite a todos e todas, meu nome é Antônio Henrique, sou do Bloco Planta na Mente, bloco de carnaval que defende a legalização da maconha, do Movimento pela Legalização da Maconha do Rio de Janeiro, participo da Marcha da Maconha.
Queria parabenizar por ter esse espaço aqui para discutir movimento social, para discutir ativismo dentro do Congresso. Acho que esse espaço é muito importante. Ficou evidente na fala dos nossos companheiros da mesa o quanto nós avançamos, o quanto o nosso movimento conquistou nos últimos anos. As marchas da maconha são a principal expressão disso. Esse Congresso aqui é resultado desse avanço que a gente está tendo no debate. Mas para a gente se fortalecer, para conseguir reagir a essas ameaças terríveis de retrocesso, que estão articuladas de uma forma muito bem organizada nacionalmente, existe inclusive uma comissão nacional contra a legalização da maconha, que tem no seu organograma vários líderes de comunidades terapêuticas, e tem a Gleisi Hoffmann, ministra da Casa Civil, como dirigente dessa entidade, a entidade Comissão contra a Legalização da Maconha, e são os grupos que estão por trás de todas essas ameaças de retrocesso, como o PL monstruoso aí do Osmar Terra, e toda essa política que, em âmbitos regionais, municipais, já tem implementado grandes retrocessos na questão do usuário de drogas. Eu acho que, para enfrentar essa reação conservadora, essa mobilização do outro lado, a gente precisa dar um salto como movimento social, um salto de organicidade, um salto de articulação em nível nacional, porque a nossa luta é nacional. E aí eu queria colocar essa questão para os debatedores, como eles acham que a gente pode dar esse salto, e aproveitar para fazer um informe e um convite que alguns coletivos que organizam as marchas da maconha de vários lugares do Brasil estão convocando para hoje, logo depois dessa mesa, uma reunião da RENCA, que é a Rede Nacional de Coletivos e Ativistas pela Legalização da Maconha. Foi fundada na Cúpula dos Povos no ano passado, durante a Rio Mais 20. Nós organizamos a Rio Mais 420, lá no Rio de Janeiro, e fundamos a Rede Nacional pela Legalização da Maconha. E vamos fazer uma reunião aqui fora, vamos se encontrar ali do lado de fora do museu e fazer essa reunião logo depois desse debate, galera. Todos os coletivos aqui presentes têm que participar. Valeu. Obrigado. Próximo. Boa noite, meu nome é Vinícius Lanças, eu sou doutorando do programa de pós-graduação de Sociologia Política da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu queria atentar para a importância das palavras e dos termos que a gente está trabalhando as coisas, ainda mais tratando um meio predominantemente acadêmico, e eu queria perguntar para a banca sobre o título da mesa de hoje, Movimentos Civis de Usuários de Cannabis. Por que não falar de movimentos sociais, já que na fala de todo mundo vai movimento social, movimento social, movimento social? Ou então, por que não falar direto da marcha da maconha, falar marcha da maconha? Porque me parece que todos esses movimentos sociais diversos estão unidos sobre essa mesma bandeira. Também queria que vocês comentassem, os presentes da mesa, como que é essa construção de uma unidade se tratando de uma diversidade enorme de coletivos e instituições e pessoas envolvidas. E só para terminar a minha fala, eu queria convidar todo mundo aqui presente para, no dia 1º de junho, a Marcha da Maconha na cidade de Florianópolis. Obrigado. O próximo... Eu estou considerando que uma delas não foi pergunta, que ele rapidamente se retirou, então seria agora o quinto. Tá, então a minha também não vai ser pergunta, só vou dar um salve aqui para a galera. Meu nome é Jimmy, eu sou lá de Foz do Iguaçu, sou do coletivo Marcha da Maconha lá de Foz do Iguaçu, sou estudante de antropologia da UNILA, que é a Universidade da Integração Latino-Americana, e queria trazer enquanto contribuição aqui para esse debate essa ótica latino-americana. A gente fica também, o movimento Marcha da Maconha Brasil, organizado aqui, faz parte desse movimento global, mas a nível de América Latina, essa é uma política proibicionista, tem garantido a hegemonia norte-americana. A gente não pode esquecer de falar disso aqui, que lá na Bolívia, o espaço aéreo boliviano é invadido semanalmente por aviões contratados por empresas militares norte-americanas, e o povo, a população indígena boliviana é bombardeada por veneno. No México, vários ativistas, estudantes sumiram e estão relacionados agora a questões com droga. Então é muito conveniente essa política de atrelar os ativistas do movimento estudantil ou dos movimentos sociais a qualquer relação com droga e fazer as pessoas sumirem de cena. Mais de 20 mil pessoas no México estão sumidas. Na Colômbia, nós temos lá uma situação extremamente cruel
de militares, paramilitares e grupos armados. E nós temos que atentar também para essa questão a nível da América Latina, porque nós, enquanto brasileiros, não podemos nos esquecer disso. Então, quero trazer esse salve daqui do lado do coletivo de Foz do Iguaçu. Também quero aproveitar para convidar vocês para a primeira marcha, para o primeiro carnaval canábico, que nós vamos fazer lá no dia 26 de maio agora. Estamos aí, estamos juntos nessa luta contra o proibicionismo. E também trazer um salve de uma companheira nossa do coletivo que estava ontem na marcha mundial lá no Uruguai, lá em Montevidéu, e disse que foi massa e mandou um abraço aí para a galera que está participando do congresso. Era isso. Bom, então passamos agora para um rápido comentário da mesa e em seguida faremos um segundo bloco de questões e perguntas. Sugiro seguir a mesma ordem e em torno de uns 3 minutos, poderia ser, para cada um comentar, ou vocês preferem mais, é suficiente? 3 minutos para dar tempo de uma segunda rodada. Então, William, por favor, tenha a palavra. Sei lá, eu acho que sobre a questão da PL do Osmar Terra, eu acho que é uma oportunidade para o movimento, de repente, pensar em organizar alguma demonstração mais para frente, fazer uma reunião, de repente, aproveitar a oportunidade aqui no Congresso de se reunir e agendar alguma coisa, traçar um primeiro plano do que poderia ser uma manifestação. Já vários já dão como certo que vai ser aprovada, mas acho que a gente não pode ficar deixar de fazer nada. Eu acho que a gente tem que se manifestar a respeito disso, e esse congresso é uma oportunidade muito, muito propícia para a gente tomar essa decisão e dar esses primeiros passos. Acho que é isso. André? Bom, eu acho que se for uma questão de ser contra, se o governo vai apoiar esse projeto Osmar Terra, nesse ponto nós somos contra o governo. Agora, acho que isso é reduzir muito essa questão, porque eu acho que ela é uma questão muito maior. Ela está dentro de um projeto de um novo capitalismo do conhecimento, que não quer, não basta mais a sociedade disciplinar, onde havia a mais-valia dentro das indústrias, das fábricas. Hoje o capitalismo, enquanto a esquerda ainda está debatendo a luta de classes apenas dentro da fábrica, o capitalismo já avançou e ele quer, hoje em dia ele quer dominar, toda a cidade, as vidas, né? a renda das pessoas. Então, o capitalismo hoje, ele avançou muito mais. Então, a mais-valia hoje é o quê? É querer dominar a maconha, querer estabelecer o que você vai consumir, querer dominar a sexualidade das pessoas, querer dominar... O capitalismo hoje, por exemplo, a mais-valia é o capitalismo rentista. Hoje, com o lucro que esse capitalismo industrial obteve, hoje em dia eles querem fazer contratos de 30, 50 anos de empresas de ônibus, quer dizer, essas empresas de ônibus já milionárias, bilionárias, conseguem contratos de 50 anos, quer dizer, é uma renda, não é um salário, é uma renda, de uma acumulação de renda de 50 anos. Então, essa questão do projeto Osmar Terra, ele, para mim, ele é muito mais amplo. É uma aliança dos evangélicos com os católicos, dos evangélicos com os católicos. Eles conseguiram 344 votos a favor do regime de urgência. Só 2 partidos não votaram a favor do regime de urgência, o PSOL e o PT. Dentro do PT, 4 ou 5 deputados votaram a favor do regime de urgência, mas a bancada de 62 deputados do PT, o resto não votou a favor do regime de urgência. Então, o que eu digo é o seguinte: eu só acredito em movimentos de multidão. Também acho que o conceito de massa já caiu, não existe, não é mais massa, são multidões. A Marcha da Maconha é uma multidão de singularidades, não existe líder, não existe hierarquia. A Marcha da Maconha é uma reunião de singularidades, ela começou no movimento espontâneo, o William, o Raoni, mais uma galera, de repente 500 pessoas foram fazer a Marcha da Maconha no Rio de Janeiro.
Quer dizer, são as novas características desses novos movimentos de multidão. Então, eu acredito é na marcha da maconha. Eu acredito é na parada gay. Eu acredito é no movimento das mulheres. Eu acredito em movimentos de multidão. E essa multidão da marcha da maconha tem que se unir ao movimento de gay, tem que se unir ao movimento das mulheres para atacar esse avanço fundamentalista das igrejas evangélicas, aliadas aos católicos. Eles se aliam também à Rede Globo quando querem monopolizar os meios de comunicação, quando interessa. A Rede Globo se alia à Record, a outras emissoras de televisão, quando vão defender ali os interesses dos meios de comunicação. Então, acho que política se faz com movimentos de rua, com movimentos de multidão. Eu estou apostando agora, essa luta do PL, do Osmar Terra, ela está começando, isso vai para o Senado, isso vai para a sanção, isso pode ser declarado inconstitucional. Só terminando, a lei, o projeto dele, se os juízes lerem esse projeto é evidentemente inconstitucional. Eles querem, por exemplo, dar uma ordem a todos os juízes. Os juízes não vão poder mais exercer o seu poder discricionário de decidir se uma pessoa condenada deve sofrer uma pena privativa de liberdade ou restritiva de direitos. Eles querem impedir os juízes do Brasil de julgarem, porque o poder discricionário do juiz, o juiz, na sentença, quando ele condena, ele pode decidir se a pessoa vai sofrer uma pena privativa de liberdade ou se vai sofrer uma pena restritiva de direito. Isso é como se fosse um direito do juiz. Eles querem amarrar os juízes do Brasil. Então, quando a gente começar a colocar os pontos desse projeto de lei no debate da sociedade, com grandes marchas da maconha esse mês de maio, grandes marchas, aliados à parada gay, tem que se politizar mais, tem que ser mais politizada, o movimento do aborto também, unir tudo isso aí contra essa frente que está na sociedade. A luta é muito mais forte do que apenas uma questão de oposição ao governo. Ela é muito mais profunda, ela é muito mais profunda. Então, eu aposto realmente é na marcha da maconha, nesse mês de maio, como uma das maiores expressões contra esse PL desse Osmar Terra e a favor do recurso extraordinário do Supremo Tribunal Federal para descriminalizar, porque o maconheiro pode deixar de ser criminoso no Brasil esse ano. Sérgio? Primeiro, eu queria lamentar muito isso que o Renato relatou, que ocorreu aqui, que é... Eu fui a marcha toda, as pessoas fumaram a marcha inteira. Eu fui muitas marchas já, em São Paulo, em outros lugares, e eu nunca vi fumarem tanto na marcha. E é uma puta hipocrisia você ter 200 policiais que não fizeram nada durante a marcha, porque isso ia gerar uma reação, óbvio, e chegar aqui na frente do Congresso e revistar todo mundo. Isso é extremamente, assim, ao mesmo tempo que é chocante, isso mostra o quanto a gente está distante dessa realidade que a gente tem que construir. Por mais que pareça que está avançando, não está avançando tanto assim. A gente tem que pegar. A outra a consideração que com relação a esse pacto para aprovar a PL, eu tenho que colocar a minha experiência pessoal de participação em tentativa de construir mudança nessa lei, que é meio que para exemplificar o quanto esse país proíbe, né, ficarmos muito loucos, mas para construir uma legislação não tem outra expressão a não dizer que é procedimentos loucos, né? Não tem outra, no sentido pior da loucura. Então, assim, por que eu estou dizendo isso? Porque eu fui membro do Conselho Nacional de Política sobre Drogas de 2010 a 2012, representando a União Nacional dos Estudantes. Eu entrei em dezembro de 2010. A lei que a gente conhece, né, a mais atual, em 2006, tinha poucos anos de ser aprovada e já estava se pensando uma modificação nela, porque tinham muitos pontos que não estavam regulamentados, ou seja, estava na lei, mas não tinha decretos ou ordenamento dizendo como é que aquilo deveria ser regulamentado. E tinham pontos que realmente se queria avançar mais. Então, no CONAD, nesse conselho,
se designou, na primeira reunião de 2011, uma outra comissão separada, formada por pessoas mais técnicas e menos ligadas ao governo, menos políticas, né, nesse sentido. E estava nessa reunião o Edward McRae, que é antropólogo, está aqui também. Estava, bom, nessa comissão, né, que era uma comissão de estudo, estava o Paulo Teixeira, estava a Polícia Federal, um representante da Polícia Federal, estava representante do Ministério da Justiça, representante do Conselho Federal de Psicologia, enfim, de muitas áreas técnicas interessadas no tema. O objetivo era que cada um trouxesse a sua contribuição para alterar a lei. Bom, eu falei sobre regulamentação do uso medicinal, regulamentação do cultivo caseiro. A Polícia Federal falou em melhorar os detalhes sobre procedimentos de investigação. Mas nenhuma das posições a gente travava ou retrocedia de forma tão absurda quanto o projeto de lei atual. Então, assim, era uma comissão criada pelo Conselho Nacional de Política sobre Drogas, que pelo ordenamento, a gente tinha, tipo, pelo ordenamento jurídico, o CONAD é o órgão principal que deve ser consultado sobre qualquer questão com relação ao sistema sobre drogas. Todo o sistema, incluindo todos os atores do Sistema Nacional de Política sobre Drogas. Então, o CONAD criou uma comissão para ser consultada sobre as mudanças que deveriam ser feitas na legislação. Fizemos 4 reuniões em São Paulo sobre o que deveria acontecer. Não se teve mais reunião quando se aproximou do período de eleição. E essa comissão simplesmente desapareceu. Os trabalhos que foram feitos, eu tenho a posição de cada representante, a colaboração de cada um. A gente existiu, né? Eu estava lá para aprovar, tinha outras pessoas, mas a comissão designada pelo CONAD para mudar a lei não foi para frente, foi arquivada, digamos assim. Então, assim, é assim que as coisas são feitas nesse país. Se a gente não se mexe, as coisas realmente vão voltar para trás e ficar muito piores. Renato? Vou fazer 2 comentários, um a respeito da pergunta do Renato, sobre o acordo da Dilma e do Carimbão, e do Osmar Terra, né, o projeto de lei. É um acordo evidentemente econômico, né? Eles enxergaram que trancar esses usuários de crack, essas pessoas em situação de rua que talvez nem usem crack, através da internação compulsória, ela pode ser uma mina de dinheiro, né? Eles veem que, inclusive, o Denis Russo, que estava aqui hoje, não sei se ele está aqui, ele escreveu um artigo excelente, super interessante, apontando justamente esse ponto. Eles mesmos, eles têm uma comissão, eles falam que esse projeto está sendo avaliado, fizeram mais de 30 reuniões com especialistas, então eles enxergam que a internação compulsória é inefetiva. Tem alguns trabalhos que apontam para essa linha. Tem um trabalho chinês publicado na Harm Reduction em 2011 que aponta que 96% dos internados compulsoriamente recaem. Então, é assim, recaiu, volta para a rua, quer dizer, ele volta para a rua, recai, volta para o sistema de internação. Então, esse sistema paralelo que vai financiar as comunidades terapêuticas, desvinculado ao Sistema Único de Saúde. Então, assim, é uma mina de dinheiro, eles sabem a inefetividade desse tratamento. Então, vai ser cíclico, né? Você interna o usuário, ele traz o dinheiro com ele, se negligencia outros tipos de saúde mental por conta de ser o usuário de crack ou não, o morador em situação de rua, a pessoa que traz dinheiro para dentro do sistema. Então é um ciclo vicioso. O Carimbão, ele é dono de comunidades terapêuticas, a Gleisi Hoffmann também, o Feliciano também, são essas pessoas que estão articulando junto ao governo federal esse projeto de lei nefasto. Eu acho que não deve haver acordo com esse projeto de lei. Ele é um texto ruim, ele não deve ser passado de nenhuma maneira, né? Nem tirando o cadastro de usuários em colégios e repartições públicas. E assim como o André falou, ele apontou para a mobilização social, é isso daí. Eu acho que as leis, como eu disse na minha fala, elas seguem o que vem de baixo. Então, todas as esferas da sociedade, eu acho que
que se interessam em se reunir e argumentar contra o PL, né, se manifestar contrários, como o Henrique sugeriu, né, médicos, então as associações médicas se reunirem e lançarem uma moção, né, contra esse PL, médicos, pacientes, religiosos, políticos, ex-políticos, operadores do direito, todos eles, eu acho que têm que se pronunciar para que esse projeto não passe. Rapidamente, para o Vinícius, que perguntou por que não Marcha da Maconha, por que não Movimento Social, eu acho que esse nome dado à mesa, ele foi escolhido com cuidado pela organização do Congresso, justamente por causa desse cuidado e polidez acadêmico que você bem conhece. Então, o projeto aqui de inserir o movimento social para ter voz dentro de uma academia importante, pela primeira vez no país, eu acho que teve que tomar esse cuidado de trazer não mesa da Marcha da Maconha, né, mas sim um de início para a gente ver como é complicado dialogar sobre drogas no país. Isso aí, obrigado. Obrigado, Renato. Leilani. Fazendo a conexão com o Renato, às vezes recursos estratégicos são necessários, né? Recentemente, na disciplina de Brasil República, que eu estou dando, o recorte é 1889 até a Era Vargas. Justamente o momento em que começam todas as políticas de criminalização, de perseguição de usuários de drogas no Brasil. E aí eu elenquei na bibliografia da disciplina o livro do professor Malcher com o Siddhartha, Maconha, Cérebro e Saúde, e também o livro do meu caríssimo Edward McRae, Rodas de Fumo, né? E aí a coordenação do curso me chamou e disse que poderia ser problemático, porque as mentes criativas, reacionárias, poderiam, a emenda é um documento, poderiam abrir algum tipo de processo contra mim na ouvidoria da universidade. Enfim, eu enfrentaria um desgaste muito grande para quem está na condição de, no primeiro mês, né, na universidade, quem está buscando se consolidar politicamente no departamento ainda. Então, eu retirei os textos da bibliografia, mas não retirei eles da disciplina. Eles estão na pasta, eles vão ser discutidos, mas eu não produzi um documento que pudesse, em algum momento, depor contra mim, né? Então, foi um recuo estratégico, né? Para parafrasear Lenin, talvez dar um passo para trás para poder dar dois passos para frente numa posição política mais sólida no futuro. Sobre o colega, eu acho que sobre a questão do governo, eu acho que os colegas já me contemplam, não vou me repetir porque ficaria prolixo. Estou perfeitamente contemplada pelo que foi dito. Vou me concentrar no paradoxo evidente que existe entre as divisões, né, as divisões de opinião enquanto indicativo de vitalidade do pensamento, né, como indicativo da criatividade fundamental para a própria o próprio progresso, né, a própria avançar da ciência. Então, é evidente que a gente precisa de opiniões divergentes para que o debate ele não fique chovendo no molhado, né? Ele prospere, ele traga indagações. Mas é um fato também assim, é uma lógica clássica, né? Primeira Guerra Mundial, né? O testamento militar alemão dizia: não faça a guerra em duas frentes, né? Porque o dividir para conquistar é uma estratégia clássica, Sun Tzu, arte da guerra. Então, eu acho que a gente tem que se equilibrar dentro desse paradoxo, respeitando a diversidade de opiniões internas, mas não permitindo, não levando essas divergências, essas multiplicidades de opiniões para fora, né? Na hora de dialogar com o restante da sociedade, com os outros movimentos sociais, a gente tem que estar em bloco, a gente tem que manter uma posição mais homogênea, mesmo que às vezes às custas de sacrificar alguns princípios pessoais, né? Então, para buscar uma força, então a gente precisa se posicionar em bloco. Então, a vitalidade de divergência de ideias é fundamental, certamente, mas não podemos permitir que isso enfraqueça o movimento de um ponto de vista externo. Era isso. Obrigado.
Obrigado, Leilani. Então vamos ter agora uma nova segunda e última rodada de questões e perguntas. Eu queria só um brevíssimo comentário em relação ao que todos disseram, que de que a marcha, a parada gay de São Paulo desse ano vai ter como eixo o Fora Feliciano, que além de ser o intolerante que todos conhecem, é proprietário de uma comunidade terapêutica que traz uma série de pessoas da região lá de Ribeirão Preto para uma fazenda aqui próxima em Brasília e depois ele os utiliza como tropa de choque eleitoral fazendo claque no Congresso. Quer dizer, com dinheiro público está se dando para comunidades de orientação evangélica e sem qualquer tipo de critério de, ou de controle científico, na verdade, dinheiro para a formação de tropas de choque da intolerância. O próximo, por favor. Bem, boa noite, né? Meu nome é Jaina, eu sou antropóloga, venho pesquisando junto com usuários de drogas há alguns anos. E a fala da Leilani mexe um pouco com o que me mobiliza a estar aqui e a estar nos locais onde a gente vem atuando em conjunto. Eu lembro lá do ciclo de debates no Rio Grande do Norte, a gente estava pensando junto, inclusive a redução de danos, o que me mobiliza a vir falar hoje nessa mesa assim, é saber como a gente que está dentro das universidades e que também milita nos movimentos, a gente pode capilarizar o que está concentrado nas marchas. Como é que, por exemplo, a construção de emendas, né, de colocando textos e trazendo discussões que possam fortalecer um discurso que está sendo de formação para esses profissionais, seja da história, seja das ciências sociais, seja da psicologia, seja da medicina, eles podem estar dialogando diretamente com o território. Se a gente está se colocando contra as internações compulsórias em comunidades terapêuticas, como é que a gente pode estar fortalecendo o sistema público de saúde, o sistema público de assistência social, nesses aportes onde a gente se ancora, né? Como é que a gente vai capilarizar isso? E aí, na verdade, eu coloco a pergunta para ser debatida pela mesa. De alguma forma, eu tenho um indicativo de que uma das pernas da universidade e que pode ser um dos braços de união com o movimento social é a extensão. E pouco a gente consegue fazer com relação a isso. Então, assim, eu acho que é uma das coisas que a gente precisa estar fortalecendo e talvez algum dos passos que a gente pode estar dando a partir de amanhã nessa construção dos resultados que a gente consegue de pensar aqui seja uma nessa perspectiva da gente tentar se juntar e dizer a que veio o movimento e junto com a universidade pensar o fortalecimento das extensões e da capilarização de uma discussão que ainda infelizmente é elitizada, né? Somos poucos aqui e apesar de já ser algo assim, agradecer também que a gente se junta aqui e percebe o quanto é que nós também estamos espalhados no Brasil, isso de alguma forma fortalece o que a gente vem fazendo pontualmente no Ceará, no Rio Grande do Norte, onde a gente está situado. É isso, obrigada. Os próximos, eu acho que tem 1, 2, 3, 4, 5 mais na lista, e mais alguns. Eu sugeriria, então, se a gente pudesse tentar abreviar ao máximo as questões para contemplar nessa última rodada mais de 5 e poder, enfim, dar espaço a todos. Boa noite. Eu sou Hermano da Silveira, eu sou engenheiro eletricista e eu faço parte do Instituto Gregório Barenbrit e da Universidade Popular Juvenal Arduino. Bom, eu queria primeiro lembrar Paulo Freire, quando ele fala sobre a necessidade que sentiria muito feliz se pudesse ver várias marchas acontecendo, as marchas dos movimentos sociais. Eu vim há pouco tempo de um outro congresso, que é o Congresso Internacional de Esquizodrama e Esquizoanálise, a crise do capitalismo mundial, que foi assim maravilhoso, como esse aqui também está sendo, né? E assim, lá também uma das discussões foi os processos de autogestão, né? E
se dando em termos de direitos sociais inalienáveis. Inclusive, a presidenta Dilma estava até falando pouco tempo atrás sobre direitos sociais inalienáveis. É mais uma propositiva, né? Tendo em vista que eu vim de um outro congresso e tendo em vista que faço parte de movimentos sociais, Universidade Popular dos Movimentos, então eu percebo, né, que eu concordo com a mesa quando fala sobre o dividir para conquistar, né? Mas eu percebo também que existe um determinado momento que existe a necessidade de se unir, né, em termos, porque são coisas comuns, tanto que foi discutido lá, como está sendo discutido aqui, se unir em um congresso popular, né, um congresso dos congressos que possa colocar todos esses assuntos em pauta, né, e começar em processos autogestivos. Né. Eu lembro ainda, minha colega, que falou sobre a união. Existe a Lei da Inovação Tecnológica, 10.973, de 2004, que fala sobre as alianças estratégicas. A gente pode conquistar tudo isso pelos movimentos e pelas brechas que as leis nos deixam. Obrigado. Por favor, a próxima. Bom, boa noite, meu nome é Aline, eu sou psicóloga, eu trabalho no CAPS da D3 de Uberlândia, Minas Gerais. E aí, a pergunta que eu quero fazer, na verdade, é uma pergunta que eu me fiz há um tempo atrás e agora eu queria trazer para a mesa, talvez me ajudar nessa reflexão. Eu faço um grupo no CAPS, um grupo de políticas públicas, que ele vem na ideia mesmo de tentar, junto com os pacientes, de promover uma autonomia e de um movimento social também com esses pacientes. E no ano passado a gente teve a marcha lá em Uberlândia, e eu aproveitei esse espaço para divulgar a marcha e para estimular a participação dos pacientes. E muito me admirou que esses pacientes não se sentiam representados por esse movimento, não se sentiam autorizados de participar desse movimento. E lá na hora do grupo eu fiquei meio sem saber o que dizer, sem saber o que argumentar, contei da história, disso, né? Falei tudo que eu sabia. E aí, no dia da marcha, frases do tipo, crack não é maconha, é preciso legalizar a maconha para se diferenciar das outras drogas. Eu ouvi isso e vi faixas, né, com esses dizeres. E aí, de fato, eu me lembrei dos meus pacientes, que a maioria é usuário de crack ou de álcool, e a maioria também é de uma classe social mais, digamos, desprivilegiada, né? E eu fiquei pensando, assim, né? Talvez a frase da Leilani, a fala da Leilani talvez responda um pouco do que eu estou dizendo, né? Talvez a gente tenha que recuar para avançar, mas será que esse seria um ônus da gente conseguir avançar, né? Que essas pessoas que são historicamente excluídas, elas continuem não representadas nesses movimentos? Será que esse é um ônus necessário, né? E o que que a mesa acha que nós poderíamos fazer para que essas pessoas também se sentissem acolhidas nesses movimentos? Porque eu acho que tem tudo a ver, né? Eu acho que é somar, eu acho que isso é necessário. Então, assim, eu gostaria que hoje a mesa me desse, talvez, fala que eu não tive ano passado, quem sabe esse ano eu consiga argumentar com os meus pacientes. Obrigada. A gente não combinou, não, mas podia ter combinado. Porque, efetivamente, me inscrevi exatamente para falar sobre o desafio de produção dos movimentos sociais sobre drogas no Brasil. Né? Porque eu acho que esse ponto é um ponto interessante, porque aponta de um grupo que não se sente em condição de participar de um movimento social para o qual essa ideia é uma ideia tanto abstrata. Os usuários de crack, por exemplo, como é que eles se sentem deslocados nessa participação? Mas eu vim falar de um outro lugar, vim falar de quem ajudou a organizar a Frente Nacional Drogas e Direitos Humanos, no qual, inclusive, tem vários movimentos antiproibicionistas que participam, mas não são todos que participam. E não é um espaço que é reconhecido como um espaço importante, a despeito de ser uma frente nacional
que consegue, que tem sido a força. Eu acho importante acentuar a importância histórica da Marcha da Maconha, acho importante situar a questão desse congresso, mas eu acho que seria injusto se a gente omitisse a Frente Nacional Drogas e Direitos Humanos, que tem sido o espaço onde a política de saúde tem sido debatido, onde o enfrentamento da internação compulsória tem sido feito. É como se essas coisas ficassem assim, um polo puxa para um lado, quer dizer, cada um cuida de alguma forma de uma dimensão que está mais afeito. E eu acho que nós teríamos o desafio, talvez, de colocar essas coisas todas alinhadas, porque afinal de contas, a discussão da internação compulsória, ela tem um locus onde ela acontece, e ela é sustentada, e ela é debatida, e ela tem dimensões técnicas, ela tem dimensões teóricas, ela tem uma produção de práticas que precisam se contrapor do ponto de vista da assistência, do cuidado, com a turma que é da saúde. E eu vejo que muitas vezes isso fica fragmentado, muito fragmentado. Então, um ponto que queria chamar a atenção é o desafio de que o movimento da Marcha da Maconha dialogue mais com os outros movimentos sociais, com os outros segmentos sociais, que não se isole tanto como uma coisa específica de um segmento. Inclusive, gerando, eu faço parte do movimento da luta antimanicomial. É a maior dificuldade discutir o tema das drogas com os loucos. Porque eles dizem, não, esse negócio de droga não. Eles são contra esse negócio de droga. Então é curioso, porque se diz que é uma gente que foi para o hospício, foi excluída no hospício, e quando você vai, vamos discutir a questão das drogas, gente, a agenda, o PL, o partido, os debates políticos. Bom, não, esse negócio de droga não. Então, os que são do CAPS-AD não se identificam com os outros que são dos outros centros de atenção psicossocial, que são do transtorno mental. Então, acho que nós temos um desafio interno a esse campo do qual participamos aqui, que é de superar esses limites, e eu acho que todos nós temos que fazer alguma coisa para nos aproximarmos, e não estou falando que o defeito é de um, de outro, que o problema é de alguém. Eu estou dizendo que todos nós temos um desafio, que é o desafio de construir uma composição. Uma outra coisa que eu queria falar é que o projeto de lei do Osmar Terra, pode ser até que a gente perca na votação quarta-feira, mas não terminou, não. Ele vai para o Senado. Ele vai para o Senado. A luta não termina aí. Então, nós temos todas as mobilizações que foram apontadas aí para o próximo período, estão valendo. Porque elas vão ajudar a barrar o projeto. O projeto não encerra. No Senado é diferente o jogo. É muito mais seletivo. O receio dos senadores é muito maior de se comprometerem, de perderem com movimentos sociais. A gente pode continuar o jogo e devemos continuar o jogo no Senado. E depois vai para a Dilma, que podemos pressionar para sancionar, para vetar essa coisa toda. Eu queria dizer que, de alguma forma... Procura concluir para... Ok, eu vou concluir. A Gleisi Hoffmann, eu acho que é também um alvo que até agora foi poupado. Poucas pessoas sabem que a Gleisi Hoffmann é uma fundamentalista de mão cheia, com textos publicados na internet, onde ela fala que Deus é que pode curar, que a alma das pessoas, as igrejas, que ela faz um discurso igualzinho do Feliciano. E nós não contribuímos para que a sociedade saiba que a ministra Gleisi Hoffmann é uma fundamentalista cristã, que ela é do movimento de casais com Cristo, de que ela vem de uma tradição, de que ela foi freira. Nós não esclarecemos. E a nossa luta pelo Estado laico tem poupado essa personagem. E eu acho que é importante colocar esse argumento na cena, porque nós somos pelo Estado laico. Né? E o ponto do Estado laico junta, une muitos de nós em torno da discussão do Estado laico. E eu acho que o Estado laico pode ser um ponto de união de todos nós, independente da cor partidária e da opinião sobre a ação do governo num dado momento, mas nós todos queremos ações que sejam condizentes com um Estado laico. E talvez esse seja um ponto de união aí para a gente enfrentar o PL, pela laicidade do Estado. Obrigado. Os últimos, temos problemas de horário com o próprio espaço, então, novamente, o apelo para a brevidade. Eu não é uma pergunta, mas é uma provocação, na verdade. Eu sou Laírton, usuário de drogas, usuário do SUS e residente de saúde mental coletiva da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Na linha de fazer esse enfrentamento ao PL do Osmar Terra, né,
Foi lindo hoje a marcha, 5.000 pessoas, o congresso em si também, mas como é que fica a nossa provocação, o nosso tensionamento, como que a gente sai daqui e leva isso aqui para a rua, para o povo que está lá, que eu acho que enquanto tem luta, enquanto tem vida e luta, tem esperança, né? Então eu acho que até quarta dá para a gente fazer esse enfrentamento, uma provocação para todos os coletivos, sair daqui, como é que a gente vai lá e faz esse bloco, faz essa unidade para ir para a rua e fazer uma mobilização. Não acaba quarta, mas quarta-feira a gente já tem que mostrar a nossa luta, já tem que mostrar como é que a gente vai fazer esse enfrentamento. Se passar, vamos para o Senado depois. E porque não é só aqui também, em Porto Alegre a gente está enfrentando, que tem uma cópia e cola do projeto Osmar Terra que está tentado passar na Câmara de Vereadores de Porto Alegre. A gente já foi para a rua, já fez distribuição de drogas lá na Redenção também. Então vamos para a rua. Então é Rio de Janeiro, São Paulo, Porto Alegre, já tem essa onda. Então vamos para a rua. Acho que coletivos que estão aqui é uma provocação mesmo. Vamos sair daqui, como é que a gente vai fazer esse mapeamento? Segunda-feira já ir para a rua, ir para a parada de ônibus, ir para a fila da lanchonete, ir para o caixa do banco, fazer cartaz, fazer essa unidade para a gente fazer esse enfrentamento, chegar quarta-feira com 5, 10, 15 mil pessoas na frente do Congresso Nacional lá e mostrar que a gente não quer esse PL fascista, terrorista, que é o maior retrocesso hoje da saúde do Brasil. Próximo. Teve muita política hoje eu tinha uma provocação, né, um puxado de orelha pro Renato. Porque é uma chamada que eu não escutei, era uma das coisas que eu vou perguntar. Na verdade, vou falar. Minha experiência desde, acho que 2009, 2010, não sei bem quando me aproximei dos movimentos na Marcha da Maconha e conheci as pessoas, é a enorme quantidade de coisas que eu aprendi com vocês. Com um contato com os usuários que tinham uma força de entender a droga que usavam, a planta que usavam. E isso eu vi, poxa, na academia isso é ouro. As várias informações. Então, por exemplo, o Respire, ele envolve experiências pessoais que a gente na academia é quase impossível de obter e produz uma coisa que na academia não ia sair. E tinha gente acadêmica no projeto Respire, ou seja, transforma ele num processo que só o contato com os movimentos organizados que produz. Então, chamadas assim, eu aprendi muito nesses últimos 4, 5 anos, muito mais do que as minhas falas que porventura eu tive. Então, é uma coisa de chamar a atenção, cara. Vocês são muito melhores do que qualquer universidade que eu conheço. Por favor, o próximo. Olá, boa noite. Eu sou Val Clayton, sou psicólogo e trabalho no Aliança Redução de Danos lá em Salvador, Fátima Cavalcante. Eu compartilho muito da fala de Marcos, um pedaço da fala de Marcos e da companheira, que eu não sei onde é que ela está, lá em cima. E eu queria apenas fazer um adendo aí. Das experiências do movimento da marcha, como se vocês já dialogaram com movimentos sociais, urbanos, né? Por exemplo, o MSTB, lá em Salvador tem o movimento Reage ou Será Morto, Reage ou Será Morta, né? Que é um movimento que não discute em si a droga, né? Mas discute a questão do tráfico, a questão da morte da juventude negra, né? E aí eu quero saber dessa experiência de vocês e se não tiver experiência ou como foi essa experiência, como é que vocês estão pensando para está dialogando com esses movimentos. É só isso. Obrigado. Próximo. Boa noite a todos. Meu nome é Mauro. Fui advogado da marcha aqui em Brasília. E eu quero compartilhar com a mesa que hoje, durante a marcha e que eu escutei na primeira parte, tive até uma conclusão interessante já sobre tudo que está sendo debatido. Prender é mais barato do que tratar. Tratar custa caro, prender é barato. Prender custa cerca de 2 mil por mês por cada preso. E tratar custa cerca de 22 mil por mês. Ou seja, manter o sistema político atual é interessante para a corrupção que gira em torno disso tudo, não só com questão de armas. E vou a mais, nós estamos falando de democracia, como vamos conseguir levar mais pessoas às ruas? Porque a democracia brasileira, na minha opinião, vem passando por uma consolidação. E nós temos que viver com democracia, porque costumamos definir democracia como direito da maioria.
E hoje em dia percebe-se que democracia não é necessariamente o direito da maioria, porque muitas minorias têm direito, e esse direito não prejudica o direito de qualquer outra maioria. Então temos que aprender a ter essa compreensão. E o brasileiro sabe o que precisa pedir para os seus congressistas. Não precisamos pedir uma lei que regulamente a questão de uso de droga. Sequer precisa de lei para regulamentar o uso de droga. Talvez o comércio ou a questão de fiscalização de um ou outro tipo de droga a mais, mas porque já existe direito de família, que se algum usuário de droga estiver prejudicando sua família, esse direito já abrange. Existe direito que, se alguém causar um dano a outro, já tem direito civil que resolve o problema. Então, a questão de homofetividade, para criar uma lei, já tem questão de racismo, de injúria racial, para que isso? Pode-se ampliar o debate. E daí, o que o Brasil precisa ir pra, se juntar para ir à rua? Pedir mudança na educação, saúde, reforma tributária, que com a reforma tributária vamos conseguir reduzir a desigualdade social nesse país. Porque hoje em dia a carga tributária é justamente sobre o consumo e não sobre a renda. E quem ganha menos, quando gasta, acaba sendo mais onerado com o seu consumo. É isso que precisamos, juntar todos esses movimentos para sair pedir mudanças nesse sentido, muito mais amplo. Porque quem é da marcha fala assim, não vou para outro movimento porque eu não tenho essa afinidade. E muita gente não consegue superar, infelizmente, esses, eu não gosto do outro e não vou marchar junto. Então, eu acho que se a gente mudar o enfoque desse contexto maior, que o brasileiro precisa sair à rua, no Brasil todo. A inflação está aí, sabemos disso. É mais ou menos isso. Obrigado a todos. Parabéns pelo Congresso. Bom, passaremos agora às considerações finais e espero que com bastante brevidade por parte, enfim, de cada um dos membros. Pela mesma ordem, faz favor, William. Alô. Eu acho que grande parte do movimento, arrisco dizer que grande maioria, é a favor da legalização de todas as drogas. No entanto, acho que a maconha, a marcha da maconha, ela trata a questão da maconha mais pontualmente, porque se trata de uma data mundial. É um evento que acontece no mundo inteiro há mais de 10 anos e por causa disso se chama Marcha da Maconha. Mas eu acho que o movimento da marcha não é um movimento que está fechado para contribuição de outros movimentos. A gente acho que grande maioria do movimento como eu falei, é a favor da legalização das drogas, está de acordo com o movimento feminista, está de acordo com contra a proibição do aborto. Enfim, a marcha está aberta. Falta talvez a gente buscar mais uma relação entre esses movimentos. Agora, eu não vejo tanto preconceito assim dentro do nosso movimento com os usuários de crack e tal. Então talvez a gente tenha a oportunidade, falei antes da minha resposta das perguntas anteriores, que talvez fosse o caso de a gente pensar em fazer uma manifestação a respeito do PL do Osmar Terra, mas na verdade a gente começou hoje com a jornada de marchas e a gente ainda tem tempo para pensar o que a gente pode fazer durante essas marchas e pontuar bastante essa questão do PL, bater nessa tecla. Temos ainda mais de um mês até as últimas marchas, porque vão se estender acho que até julho, sei lá. Então acho que a gente tem tempo ainda para incluir isso. Já vi em várias marchas pessoas fazendo cartazes levantando a questão de psicodélicos, faixas falando de LSD, legaliza o LSD. Então, acho que a marcha não está fechada para para discussão de outras drogas. Os participantes do movimento promovem debates por todo o Brasil e a questão da legalização de todas as drogas é abordada frequentemente. Então, eu não, não, eu não, não
não acho que a gente esteja tão fechado assim. Eu acho que cabe mais as pessoas terem um pouco mais de proatividade e também colarem na marcha e botarem o debate da questão das outras drogas junto com a questão da maconha, que no final das contas a maconha também é uma droga. É isso. Obrigado. André. Obrigado. Bom, eu acho o seguinte, é difícil compreender a marcha da maconha, porque a marcha da maconha ela está inserida dentro desses novos movimentos sociais do mundo. A marcha da maconha não é uma marcha organizada no formato de sindicatos, que antigamente os sindicatos decidiam quais eram as bandeiras da determinada passeata. A marcha da maconha ela faz parte desse novo movimento social que aconteceu no Egito, no mundo árabe, que são movimentos que não têm verticalidade. É um movimento, é um movimento espontâneo, mas que usa esses novos instrumentos, e o principal deles é a internet. Então as pessoas se mobilizam, né, de forma horizontal, não tem líder, não tem verticalidade. Quem quiser levar o cartaz a favor do crack, contra pela legalização do crack, pode levar. Ninguém vai rasgar o seu cartaz. A marcha da maconha é totalmente livre. Ela é diferente desses movimentos da esquerda ultrapassada. A esquerda no mundo, ela tem que se modificar a sua cabeça, ela tem que modificar o seu formato, ela tem que modificar a sua prática, porque ela está ultrapassada nessas práticas. Então a marcha da maconha é diferente. A marcha da maconha é um combinado de singularidades. Tem pessoas que estão lá porque querem fumar maconha. Aliás, por que a marcha da maconha é grande? Porque a maconha é a substância proibida preferida, porque tem muita gente que fuma maconha. Há muitos anos fuma maconha. Então tem gente que quer fumar maconha, tem gente que quer plantar maconha, tem gente que quer vender maconha. A marcha da maconha é um monte de singularidades. A gente nem sabe. Aqueles que participam mais da organização, a gente nem sabe quem está na marcha da maconha. Agora, a marcha da maconha, qual é o comum da marcha da maconha? Qual é a força da marcha da maconha? É a maconha. As pessoas estão lá porque o que junta as pessoas, esse monte de singularidades, o que é comum na marcha da maconha? É a maconha. Então a marcha da maconha é diferente desses movimentos sociais. Ninguém vai decidir qual o cartaz que vai ser colocado na marcha da maconha. O pessoal do Planta na Mente, o Antônio estava aqui, eles se reúnem antes, jogam os cartazes lá no chão, botam os pincéis e tintas e cada um pinta o seu cartaz, cada um faz o seu cartaz. Até me lembro da marcha da maconha em São Paulo, que a gente combinou com a polícia, ó. Então tá legal, não vai ter maconha nenhuma no cartaz. Aí chegou um japonês atrasado com um cartaz: não fumo maconha, não cheiro cocaína, não bebo, mas sou a favor da legalização de tudo. Como estava escrito maconha, foi o primeiro a ser preso. Prenderam o japonês naquela marcha do Ibirapuera. Ninguém combinou com a polícia, ninguém combinou nada. Então a marcha da maconha ela faz parte desses novos movimentos sociais que precisa ser compreendido. E terminando o seguinte, esse PL desse Osmar Terra, a gente tem que atacar o que está nele. Por exemplo, tem uma coisa nesse PL que nenhum juiz desse país vai aceitar. O PL dá uma ordem no juiz. Os juízes, pelo PL, terão que estabelecer agora um responsável para uma pessoa que fuma maconha, que seja pega fumando maconha. O juiz vai ter que estabelecer um responsável para essa pessoa, e esse responsável vai ter que acompanhar essa pessoa de 12 até 24 meses. André, terminando. Desculpa, mas é que a própria organização tá. É que está fazendo esses avisos, porque existe um problema do espaço. Só concluir. Então, o PL diz isso, quer dizer, vai ter um responsável para acompanhar o cara 24 meses, esse cara vai ter que fazer um relatório para o juiz. Os juízes mal dão conta do trabalho que eles têm agora. Quando eles olharam o negócio desse PL, eles vão dizer: esse cara enlouqueceu, como é que eu vou acompanhar agora todos os maconheiros do Brasil durante 24 meses? Esse PL é ridículo, a gente tem que escorraçar esse PL na rua, mas tem que saber o que está escrito dele. Só terminando, o Feliciano... André, fez um apenso a esse PL. A gente tem que concluir pelo horário. Agora, desculpa. Vou terminar agora mesmo. O Feliciano fez um apenso a esse PL. É que tem outras pessoas para falarem ainda. O Feliciano e essa Grace, não sei nem o nome dessa mulher. Grace não sei o quê. Desculpa, é que se a gente não concluir no horário, vai ser encerrado e os demais não vão ter direito à palavra. Então, por favor, na ordem, Sérgio. Bom, você bem breve... E comentar com relação à questão da representatividade, né, da marcha, que foi colocada, e desses movimentos.
E vou rapidamente contar a minha experiência 2007, 2009 para fazer as marchas. O que aconteceu? Eu fui em muitos grupos diferentes e um grupo que mais eu tentei trazer para o debate foi o pessoal dos Rastafari. Em Salvador tem muitos grupos e tem uma associação Rastafari, inclusive. E daí eu participei de duas reuniões e eles colocavam, pô, vocês não... Eles falavam a mesma coisa, vocês não representam a gente vai fazer o que lá? Aí a minha colocação sempre era, a gente não representa vocês e não é essa a intenção. A minha intenção de estar na reunião é justamente chamar você para ir lá para você se representar. Então a lógica é chamar as pessoas para participarem, sabe? Não tem como a gente representar ninguém. Eu me represento. O que eu estou falando aqui só representa a minha opinião. Pessoas podem concordar e a partir daí elas acharem que estão se sentindo representadas. Mas eu não tenho como representar ninguém, representa a mim mesmo. E cada um que quer se sentir representado, cola no movimento, participa, porque é totalmente aberto. Essa é a lógica, é sociedade aberta. Então, passa por os 2 minutinhos finais. Essa é a mesma lógica comum que falam toda hora as críticas, principalmente na internet, comentam que, por que você, maconheiro, vagabundo, não faz alguma coisa de melhor para o país, então vai fazer uma marcha para educação, a favor da moralidade na política, contra a corrupção. Então, a gente acha que o movimento é importante, é salutar para a sociedade e fazer uma marcha em favor da maconha. Eu vou tentar responder rapidamente a Jaina, o Matraga, a Aline e o Val Clayton, a falar um pouco especificamente do estigma. Então, o coletivo DAR, ele acredita, como eu comentei na minha fala, que falar apenas de maconha é limitado e limitante, insuficiente. Então, por isso, a gente busca politizar o debate, reunindo as vozes das minorias. Então, aborto, movimento de mulheres, moradores em situação de rua, LGBT. Então, todos esses movimentos, a gente tenta convergir o que eles são proibidos com a nossa proibição, com a temática de drogas. Então, essa que é o nosso ponto de convergência com esses movimentos que são minorias também no país. Então, uma estratégia que eu queria comentar para a Aline e também para a Jaina é quebrar o estigma da sociedade, dos operadores da rede de saúde mental, dos pacientes de saúde mental. Eu acho que esse é importante. A convivência com os usuários de drogas vai fazer com que esse estigma seja quebrado. Estigma do próprio usuário de maconha, eu me permito discordar do William. Eu acho que existe sim o preconceito do usuário de cannabis para os outros tipos de drogas, para o cheirador, para o pro craqueiro. Então, eu acho que essa população que tem comportamentos e costumes exóticos para a gente causa, até em nós, antiproibicionistas, esse tipo de estigma e preconceito. Então, é deles que a gente tem que se despir para fazer uma política de drogas universalizante comum a todos. Obrigado. Obrigado, Renato. Leilani, suas últimas palavras. Oi. Então, só endossando mesmo. A marcha não tem realmente como a gente estabelecer um controle preciso sobre tudo que vai ser expressado. Como já foi bem falado, são somas de individualidades. Agora, eu acredito que na medida em que a gente, por exemplo, lá em Natal, quando a gente começou a fazer o ciclo de debates antiproibicionistas, tinha uma função, pelo menos uma função muito específica que tem sido atingida. Militar a própria politizar a própria militância. Né? Então, isso tem sido muito eficiente. Eu mesma, nas primeiras marchas, não era a favor da legalização de todas as drogas, e a partir das leituras, a partir das palestras, a partir dos debates, eu fui entendendo a importância da legalização de todas. Então, eu acredito que, à medida que os militantes vão se politizando, vão construindo conhecimento sobre a temática, eles vão gradativamente ampliando o seu leque de aceitação. Sobre uma proposição que me veio à mente, Aline, quando você fala o que fazer para talvez essas pessoas se sentirem mais assistidas, mais contempladas, se não representadas, já que a representação só pode se dar de maneira autorrepresentação. Então, uma das discussões que a Lampud está querendo pautar, não é, é a fundação de associações de usuários de drogas. Associações locais de usuários de drogas, onde aí sim poderíamos ir atrás dessas pessoas que estão realmente fora das marchas, entre outras coisas,
pelos preconceitos que existem, né? É, não dá para tapar o sol com a peneira e dizer que não tem, tem mesmo. Tem outros preconceitos, por exemplo, homofobia dentro do movimento canábico ainda é algo recorrente, né? Eu, particularmente, de vez em quando, sofro com isso. Então, acho que a gente está precisando combater e exorcizar nossos demônios pessoais e aí, assim, caminhar para práticas políticas cada vez mais libertárias. É isso. Obrigada. Bom, pessoal, agradeço a todos a paciência até o último minuto e peço desculpas, enfim, às vezes pela rudeza, mas era... E até amanhã a todos, então. Obrigado.